Quando a operadora de saúde recebe um novo associado, amplia sua rede de credenciamento ou vai lançar um novo produto no mercado, como fazer para que essa informação chegue de forma mais eficiente para todos? Nós, da EduCare, desenvolvemos ferramentas modernas e personalizadas para ajudar na gestão dessas demandas. Entre em contato conosco, EduCare.